Estamos na reta final do projeto DS7, aquele que vocês vão ver com umas coisinhas top aqui montadas. Portanto, é a mesma reta final, o carro está praticamente todo montado, está a tocar, está finalizado. Faltam aqui apenas alguns pormenores, como podem ver nas imagens que aí estão a passar. E até porque o difícil aqui não é fazer é relativamente simples. Aqui, por vezes, o difícil é o que fazer. E porquê? Quanto mais simples, mais bonito. Quanto mais elaborado, mais bonito. Mas, tecnicamente, a coisa tem que funcionar. Prezamos muito a componente técnica do nosso trabalho, ou seja, não queremos isto só porque sim. Queremos isto feito mesmo com algum requinte. E, no fim, os resultados estão à vista. Como este projeto está na reta final, e vamos falar sobre ele como um todo, no próximo vídeo. Aproveito o facto de estarmos hoje a fazer aqui um update para vos mostrar o próximo projeto de alguma envergadura a entrar aqui na nossa casa. Para isso, vou pedir que venham connosco. O próximo projeto tem como base um Porsche 911 Turbo S Cabrio de 2021, que é um carro novo, portanto a versão já 992, que veio aqui para fazer a instalação do sistema de... E então, depois do cliente chegar aqui e ver, portanto, o fundo, aquilo que nós fazemos, pediu-nos também se podíamos fazer um estudo para melhorar o sistema de som que o carro tem. O sistema de som que o carro tem não é um mau sistema de som. É um sistema de som premium. É um Porsche, é um carro acima dos 300 mil euros de custo, portanto tem um sistema de som premium que toca bem. Não vamos fora disso. A questão é que o cliente não está satisfeito com o sistema de som que o carro tem. E cada vez mais nós nos apercebemos que não há necessidade do cliente ser um audiófilo inveterado ou gastar milhares de euros em sistemas de som em casa para gostar de ouvir música no carro. E isto de ouvir música no carro tem muito que se lhe diga. Porque se nós pensarmos um bocadinho no nosso dia-a-dia, regra geral, nós utilizamos o automóvel para as nossas deslocações. De casa para o trabalho, do trabalho para casa, às vezes vamos ao paddle ou vamos, sei lá, fazer uma outra atividade qualquer para a qual utilizamos o nosso carro. E quando estamos em casa e queremos ouvir música, porque até gostamos de ouvir música simples, qualquer coisa que ouvimos na rádio e queremos replicar a experiência, mas acontece que em casa nem sempre é possível, porque quando chegamos a casa temos a família,
vamos jantar, ou vamos almoçar, ou é o filho que tem uma dúvida na escola, ou há outra coisa qualquer que nos interrompa a nossa audição. E então não estamos a apreciar aquilo que gostamos. Nessa altura, quando estamos sozinhos no carro, porque vamos para o trabalho, ou porque vimos do trabalho, nessa altura vamos apreciar aquele bocadinho de música, aquele nosso gosto, tal e qual como se fosse um charuto, ou como se fosse um bom brandy, ou um livro, ou outra coisa qualquer, mas portanto, é uma coisa simples do dia a dia. E cada vez mais vemos, nós aqui, que pessoas simples, pessoas que não são audiófilas, que não têm conhecimentos, por assim só, do que é o mundo do áudio, nos pedem para realizar sistemas de som mesmo com base em sistemas premium. Ou seja, se eu vos acabei de dizer que o sistema até toca bem, mas a seguir vos digo que o cliente quer melhorar, é porque é possível. Só que ao ser possível, num carro destes, requer que o sistema seja refinado. Não só do ponto de vista técnico, obviamente, mas também do ponto de vista estético. Porque, como vocês podem perceber, aqui está um bocadinho desmontado, mas se olharmos para isto, na realidade, este carro é um carro bonito, é um carro que tem um aspecto soberbo. Este carro grita qualidade, este carro grita performance, este carro grita estilo, grita estética. Portanto, é um carro, não fosse pelo valor que tem, é um carro que vale todos os euros que custa. Ora, nós ao montarmos um sistema de som aqui, e ainda por cima já tem um sistema de som premium, ao modificarmos esse sistema de som, vamos fazer o quê? Vamos trocar e pôr-nos uns alto-falantes só para dizer que sim? Não. Vamos construir algo completamente diferente. No vídeo, aqui há uns tempos atrás, nós fizemos um Porsche 911, também um 992, igual a este, mas era o coupé. E como vocês se aperceberam pelo vídeo, usámos materiais premium também, fizemos algo completamente diferente e, honestamente, gostámos mesmo muito do resultado final. Portanto, nada como repetir a fórmula aqui. Aliás, em equipa que ganha, não se mexe. Portanto, vamos repetir a fórmula aqui. Ou seja, focal, utopia M. A nível de processamento, Audio-Tech Fisher, não havia outra solução. E a nível de amplificação, vão ver no fim, mas é algo que também usamos com alguma frequência. O sistema do carro vai manter todo o aspecto original, portanto, as grelhas, tudo isto vai ficar o mais original possível, até porque o cliente assim nos pediu. E a única coisa que nós vamos efetivamente melhorar, mas que eu só vos posso mostrar mais para a frente, até para não estragar a surpresa, penso eu que seja algo diferente e nunca feito a nível mundial. Vamos esperar que assim seja e que corra como nós planeámos e que fique como nós idealizámos. Portanto, isto é um assunto para tratarmos mais para a frente. Entretanto, e aproveitando o update, vamos ver o que é que fizemos durante este período em que vocês estiveram à espera deste vídeo. Venham novamente comigo. Desta vez, aproveitámos e construímos um sistema mais simples num Ferrari 458 Itália. E quando eu digo mais simples, vocês sabem que é mentira. Os sistemas aqui nunca são simples. Os sistemas aqui são sempre elaborados. Agora, não precisam é de ser aqueles sistemas. Uou! Este carro posso-vos dizer que foi feito em 3 dias úteis. 3 dias úteis e compreendeu a modificação e insonorização das portas dianteiras, a modificação e instalação dos pilares A para colocar os tweeters, que já vos vou mostrar, a modificação e colocação da consola central para montar um amplificador, conforme a foto que está a passar aí no fundo, e ainda a modificação, aqui uma peça de estilo apenas, para colocar o comando de todo o sistema. Como é que isto começa? Isto começa de uma forma muito simples. O cliente pede-nos para poder ter audio streaming no carro. Ou seja, o carro tem Bluetooth, portanto tem rádio, tem disco rígido, tem leitor de CD, leitor de DVDs, mas não faz audio streaming via Bluetooth. Ou seja, quer ouvir o Spotify, quer ouvir o Tidal, quer ouvir o Roon, não consegue fazê-lo no carro, porque no carro não tem audio streaming de origem. Então, o que é que nós idealizamos? Montámos um pequeno amplificador. Esse pequeno amplificador tem a capacidade de receber sinais via Bluetooth através de um pequeno módulo de extensão. Ou seja, no próprio amplificador colocámos o módulo de extensão e depois isso fica ligado ao sistema original do carro. Portanto, na prática, o que nós fizemos foi adicionarmos uma segunda fonte de áudio. Temos o rádio do carro
ligado ao amplificador e o Bluetooth streaming, ou seja, o receptor por Bluetooth dentro do amplificador. E o cliente aqui passa a ter a escolha e a opção de ouvir a música ou do rádio do carro ou do seu telemóvel ou de outro dispositivo qualquer que decida emparelhar. Mas no fim, tudo isto torna extremamente fácil de usar e eu vos vou mostrar. O sistema tem o rádio original, é dentro do porta-luvas, portanto, o rádio original não é nada mais, nada menos que um leitor de CDs dentro do porta-luvas, que está com pouca luz, mas percebe-se, é como qualquer outro rádio igual num carro destes de origem, é exatamente a mesma coisa, e o comando desse rádio é feito através de um pequeno seletor que existe aqui na consola central e que nós obviamente mantivemos. Nós controlamos o volume aqui, as faixas, etc. Tudo isto é original do carro e funciona. Mas depois, ligado a este sistema, o que é que nós fizemos? Nós adicionamos o comando conductor da Helix numa peça que aproveitámos, era a peça que tinha o logo da Ferrari, tinha e tem o logo da Ferrari, e aproveitámos essa peça para colocar o nosso comando, e pintámos à cor, etc., para ficar assim o mais integrado possível, e é através deste comando que o cliente vai poder controlar o volume do tal Bluetooth, e se quiser, e porque é uma peça que nós adicionámos também, controlar o volume do subwoofer. E vocês perguntam, subwoofer, este carro leva um subwoofer? Sim, eu tenho aqui só para testes um subwoofer da Match, porque o subwoofer que nós idealizámos para este carro está ainda no estufador para forrar com a pele exatamente igual e com as costuras exatamente igual aos bancos. Ou seja, a ideia é, no fim, o projeto tem todo exatamente o mesmo aspecto que o carro tem, com a pele, com as costuras, etc. Aliás, os próprios tweeters, se vocês repararem, nos pilares, todos eles têm este formato idealizado por nós, utilizámos a gama Flax aqui, mas tem o Twitter numa posição muito mais relevante do que aquela que tinha de origem, que era no fundo do tablier, mais ou menos aqui a meio, portanto era algo, enfim, só para dar um pouco de música. Mais uma vez, é um cliente que não é audiófilo, é um cliente que não tem pretensões a ter um sistema de topo, de high-end no carro, mas quer uma coisa feita com algum requinte e com algum gosto, até porque o carro assim grita essa situação. E nós assim o fizemos. A única peça visível é o comando e os tweeters nos pilares A, que foram modificados, e mantivemos inclusive a cor e a textura do próprio carro em si. Isto é algo simples, não é algo extremamente oneroso. O facto de ser um Ferrari não quer dizer que o cliente tenha que pagar milhares de euros por este sistema, não é o caso, até porque utilizámos um material que em si só, versus aquilo que faz, de todo, tem um preço extremamente económico. Um amplificador, um par de colunas e um subwoofer. Vejam o resultado final, ou ouçam o resultado final se quiserem, mas para isso terão que visitar as nossas instalações ainda durante esta semana, que é o tempo em que o carro vai estar por aqui. Penso que por hoje é tudo, penso que o update está feito, penso que vocês gostam mesmo muito de ver os nossos vídeos, essencialmente por aquilo que vamos explicando. Fiquem atentos, continuem por aí e até uma próxima.